São Paulo precisa de Covas. São Paulo precisa de um Covas. E ele é um legítimo representante. Eu conheço bem, conheci o pai dele, conheço ele. E sei assim da capacidade que ele tem de fazer um trabalho bom. Vai ser um excelente vereador para São Paulo. É por isso que eu voto Mário Covas Neto.